Shorty, it's never too much, keep me doing too much. Tend to one of me, I can handle that love. Bottles in my reach, we can all get buzzed. Holla, cause I'm free to whatever, there's no rush. So many boys in here, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale. Eu falo diretamente da Shinerai. Shinerai é Oriente Motos, e Oriente Motos, Shinerai por excelência para toda a região do Cariri. E aqui você encontra motos belíssimas e aquelas que são necessárias para o seu dia a dia. Temos a cinquentinha a partir de R$3.300. Tem a Liberty, tem muitas novidades, a Jet 50, e ainda tem uma promoção agora durante todo esse mês que não terminou ainda, motos 150 cilindradas por apenas R$4.000 à vista. Isso mesmo, então venha para Shinerai aqui em Juazeiro do Norte e também no município do Crato. E é com grande alegria que a gente vai conversar com Carlos Lima, que todas as quintas-feiras e sábados promove um feirão. Carlos, uma satisfação tê-lo no programa Multimídia. Tudo bom, amigo? Tudo bom, Marcelo. A satisfação é nossa também participar mais uma vez do programa, né? E falar dos feirões, né? Dia de quintas e sábados. Sempre a gente ia aqui nos feirões na loja do Arco Salesiano, proporcionando condições bem especiais com relação a preço e a prazo também. Maravilha. E quem quiser fazer um test drive pode passar por aqui também, né, Carlos? Para conhecer de perto essas máquinas. Com certeza, Marcelo. Venha conhecer nossas motos, principalmente o nosso foco, que hoje está sendo a Jet, né? Que a Liberty, que foram lançamentos recentes, né? Venha conhecer nossa estrutura. A Oriente Motos é uma empresa que já está no mercado aqui na nossa região há 5 anos, proporcionando aos nossos clientes garantia, assistência técnica e peça de reposição. Não adianta comprar uma moto e ficar na mão. Vem aqui na Oriente Motos, conheça a nossa estrutura, que vocês vão ter toda a cobertura com a aquisição do seu produto. Porque é muito interessante o pós-venda, não é, Carlos? Vender, às vezes, não é tão difícil, mas eu acho que o pós-venda, manter o cliente, ter uma assistência técnica, e a Oriente Motos garante, não é? Com certeza, não é à toa que a gente já estamos há 5 anos, e nossa marca, ela é bastante conhecida, bastante difundida aqui na nossa região, não só aqui, mas também no Brasil, né? E a Shinerai hoje veio para ficar. É tanto que ela está com a própria montadora para 2014 inaugurar aqui próximo em Porto de Suape, em Pernambuco. Carlos, e me explica, a cinquentinha, realmente ela é campeã de vendas, não é? A cada dia mais a gente vê desfilando pelas ruas. Com certeza, Marcelo. Aqui na Shinerai nós temos 7 modelos de cinquentinha. Não é à toa que temos cinquentinha para várias escolhas, né? Temos da mais simples, a mais completa, com porta-capacete ou sem ela. E a maioria das nossas cinquentinhas são motos super econômicas. Por isso que são uma das mais vendidas. São motos que é de baixo custo, peça de baixo custo, econômica com relação a gasto de combustível e em garantia, principalmente qualidade. Muito bom, porque a gente fazendo aí as contas, colocando na ponta do lápis, compensa muito mais você pagar uma prestação, por exemplo, do que ficar andando de ônibus, usando mototáxi. Com certeza, Marcelo. A gente aqui disponibiliza para os nossos clientes, inclusive consórcio, né? Com parcelas a partir de R$ 87,00, que é um custo mínimo se você for calcular com o que você gasta mensalmente. Então faça aqui um consórcio, adquira também conhecendo nossos planos de financiamento. Que o que você economizar com relação ao deslocamento de ônibus ou mototáxi, você adquire seu próprio patrimônio e tenha a liberdade de andar em duas rodas, trazendo para você locomoção e qualidade de vida.
E também está aqui em destaque a Max, né, Carlos? Esse mês, maravilha, R$4.000 à vista, 150 cilindradas. 150 cilindradas, uma moto completa de série, ela vem com freio a disco, partida elétrica e a pedal também, marcador de combustível, uma moto com um ano de garantia. Adquira essa Max 150 cilindradas de excelente qualidade. Inclusive, nós estamos aqui ao lado dela, olha, é belíssima, né? Essa vermelha tá show. Com certeza, você pode observar, é uma moto bastante bonita, tem ela nas cores vermelha, preta e prata, várias opções de escolha. Mas lembrando também que a gente tem outras motos utilitárias para você que tem um mercantil, quer carregar algum tipo de produto, motos esportivas também, não é, cara? Temos motos para todo segmento, né? Segmento esportivo, segmento de urbano, de trilha, temos de carga, né? Como o nosso triciclo, um triciclo agora de 200 cilindradas, bastante reforçado, com um ano de garantia, toda assistência técnica aqui na nossa revenda em Juazeiro do Norte. Então, venha conhecer nossos produtos. Maravilha, e lembrando então, feirões todas as quintas-feiras e no sábado, quem não participou nesta quinta-feira, sábado tem mais oportunidade. Com certeza, venha participar sábado, sei que você que trabalha no comércio, tem o dia todo ocupado, tira o dia de sábado, venha conhecer, venha comer um salgadinho, tomar um refrigerante aqui com a gente e venha que a gente dá um desconto bem legal para vocês. Maravilha, e eu duvido que você não vá sair com duas rodas aqui maravilhosas e desfilando aí super bem. Carlos, satisfação tê-lo mais uma vez aqui, parabéns, porque a Oriente Motos realmente está se destacando na região. Cada dia mais eu vejo Chinerai na rua. É, e tem uma novidade a partir de 1º de outubro. Aguardem que vocês vão acompanhar no programa Multimídia um super lançamento. Vai ser 6 lançamentos de uma só vez, viu? É novidade na nossa região. Maravilha, então 1º de outubro tem novidades aqui. Muito obrigado, sucesso. Obrigado, Marcelo, mais uma vez a gente que agradece. Fique ligadinho, programa Time diretamente da Chinerai, onde você encontra máquinas possantes, 150 cilindradas, a cinquentinha também, que é show. E você pode passar por aqui, pode fazer financiamento, também tem o consórcio da Oriente Motos. Então fique ligado, todas as quintas-feiras e também no sábado, os grandes feirões. Telefone de contato 3511-7928, aqui em Juazeiro do Norte, e no Crato 3523-1296. Eu vou de Chinerai e você, liberte-se, venha para Oriente Motos. Fique ligado.